O Detran de Rolim de Moura está passando por um processo de mudança de linha telefônica e, por conta disso, o atendimento através do telefone fixo foi suspenso. Conversando com o coordenador do Cidetran, podemos compreender a mudança. Ultimamente, o Detran, é, o contrato de telefonia fixa do Detran, ele venceu, está em processo de renovação. Então, nossos telefones, nossos telefones fixos aqui da Cidetran e do posto avançado, no Tudo Aqui, eles estão inoperantes. Nesse período de renovação, peço que você que precisa entrar em contato com a Celetran para resolver alguma coisa ou para tirar alguma dúvida ou perguntar sobre procedimentos, entrar em contato no e-mail que eu vou deixar aqui para vocês agora, que é o rolimmoura.detran. .ro.gov.br, beleza? Lembrando ainda, pessoal, que todos os alguns, a maioria dos serviços do Detran, hoje eles podem também ser realizados pelo aplicativo CDT, que é a carteira digital de trânsito. Através dele você tem ali a emissão do seu licenciamento, você pode efetuar o pagamento das taxas e já atualizar no próprio aplicativo. Também você tem disponível a CNH digital, que está ali no aplicativo também, bem como pagar as multas, se porventura acontecer, com descontos de até 40%. Tem também, pessoal, um novo recurso né, que está disponível na CDT, que é a carteira digital de trânsito, que é a venda digital. Onde o proprietário do veículo automotor ele pode, por ali mesmo, pelo aplicativo, fazer a venda do veículo, ou seja, assinar a TPV, assinar o recibo do veículo, tanto o vendedor quanto o comprador assinarem digitalmente, sem a necessidade de deslocamento até o cartório para preencher o recibo e assinar e reconhecer firma. Muito obrigado a todos, conto com a compreensão de vocês.